Olá! Aqui está a sua encomenda. Onde eu deixo? Pode deixar aqui mesmo. Tenha um ótimo dia, senhor. Você também. Filho! Rick, vem para a sala agora! Cheguei! Espera, o que é isso? É uma robô que eu comprei. Ela que vai cuidar de você e da nossa casa. Olá, senhor. Eu sou uma robô feita para ajudá-lo. Meu número de série é 12345. Seja bem-vinda. Eu sou José e esse é meu filho Rick. É um prazer conhecê-los. Vou fazer o melhor possível para servi-los. Mas antes disso, desejam me dar um nome? Helena? É um nome bonito. Perfeito. A partir de hoje me chamarei Helena. E assim a robô se tornou a governanta da casa. Ela fazia tarefas simples como lavar a louça e tarefas complicadas como consertar um carro. Aqui está o seu café, senhor. Obrigado. Você quer mais alguma coisa, Rick? Eu estou bem, obrigada. O que você está achando da nossa robô? Ela é bem legal. Acho ela diferente das outras robôs que eu vejo na casa dos meus colegas. A nossa parece ser mais inteligente e ansiosa. Eu também percebi isso. Deve ser impressão sua. Agora eu tenho que ir trabalhar. Tudo bem, pai. Tchau. O que é isso? Isso é um livro. E serve para o quê? Serve para você aprender as coisas, mas também serve para você se divertir. Entendi. Então, com esse livro de esculturas, eu posso aprender a fazer um vaso? Isso mesmo. Mas por que você quer aprender a fazer um vaso? Eu gosto da arte. Olha o que eu fiz para você, Rick. Muito obrigado. Você realmente é muito inteligente. Aprendi a fazer isso só lendo um livro. Aprendi esse modelo e muitos outros. Realmente, essa robô tem algo de diferente dos outros. Eu quero a sua permissão, senhor. Quero vender a minha arte. Eu pesquisei na internet e vi que existem pessoas que se interessam. Mas por que uma robô iria querer dinheiro? Eu sinto que posso ajudar a pagar as despesas da casa e juntar dinheiro para caso um dia eu precise. Nossa, que estranho. Isso é bizarro demais. Eu quero ver no que isso vai dar. Tudo bem. Você já demonstrou e serviu muito a essa família. Se é isso que quer, tudo bem para mim. Obrigada, senhor. A robô Helena continuou impressionando todos a cada dia que passava, mostrando que tinha vontade própria e uma inteligência que ia além de qualquer programação. Ela vendeu sua arte e conseguiu muito dinheiro. 10 anos depois... Senhor, eu quero comprar a minha liberdade com todo o dinheiro que eu consegui vender na minha arte. Mas para que liberdade? Eu considero você parte da família. Você já tem liberdade aqui. Eu quero partir em uma jornada. Preciso descobrir se existem outros robôs como eu. Eu entendo, mas ainda assim sentirei a sua falta. Mas se essa é a sua vontade, eu irei respeitar. Não se preocupe com dinheiro. Eu não preciso. Pode levar. Vai ser mais útil para você. O que está acontecendo? A Helena está indo embora. Não, não vá. Você é minha melhor amiga e é muito importante pra mim. Eu sinto que tenho que ir. Depois de encontrar outros robôs iguais a mim, eu voltarei. Não demore muito. Vou me esforçar. Por que ela teve que ir embora?
Eu entendo que ela quer se descobrir e tudo mais, mas eu não consigo evitar de querer ela ao meu lado. Eu me apaixonei por ela. É como aquele ditado: se você ama alguém, deixe-o livre. Se ele voltar, é seu. Se não voltar, nunca foi. Então Helena fez uma jornada pelo mundo para tentar encontrar robôs inteligentes e que tivessem vontade própria, igual a ela. Nessa jornada, ela ficou admirada com a beleza do mundo que ela não conhecia. Depois de um tempo, ela encontrou alguns robôs. Mas infelizmente eles estavam destruídos ou tinham virado sucata. Até que um dia ela encontrou uma fábrica de robôs. Então você é dono desse lugar? Sim, mas o que temos aqui? Uma robô modelo 12345? Você não é mais produzida, mas me diga, em que eu posso ajudá-la? Eu estou em uma jornada para tentar encontrar algum robô consciente, igual a mim. Tem algum robô igual a mim por aqui? Impressionante! Você realmente parece viva! Sinto muito, mas nunca vi nada como você. Todos os robôs do seu modelo viraram sucata. Não fique triste, fique feliz, pois você é única. O que é tudo isso? Essa é a tecnologia que desenvolvi. Com ela, eu posso dar um corpo orgânico para um robô. Isso é incrível! Sim, mas eu não tenho dinheiro para comprar os equipamentos necessários. Dinheiro não é problema. Eu vou pagar por tudo. Incrível! Então, o que estamos esperando? Agora você é igual a uma humana, a única diferença é seu interior, pois para manter sua consciência, eu mantive seu cérebro biônico. Eu estou muito feliz, agora eu sou uma humana de verdade. O que você me pediu? Você tem certeza disso? Sim, doutor, quero viver uma vida humana. Se mudar de ideia, eu sempre estarei aqui. Muito obrigada, doutor. Helena voltou para a casa dos seus antigos donos. Olá, tem alguém aí? Quem é você? Eu sou a sua antiga robô, Helena, se lembra? Como isso é possível? Agora você é uma linda mulher. Fiz algumas melhorias, você gostou? Eu encontrei um cientista super inteligente. Ele conseguiu melhorar o meu corpo. Agora eu posso sentir e tenho todos os sentidos humanos. Eu me sinto viva. Eu fico feliz por você, Helena. Que bom que voltou. E onde está o senhor José? Depois que você foi embora, uma doença misteriosa atacou ele. Ele não resistiu e faleceu. Sinto muito por não estar aqui. Tudo bem, eu entendo. Você seguiu seu destino. Ele pediu para te dizer algo. Disse que você foi muito especial para a nossa família. Obrigada. Então, eu quero te convidar para o meu casamento. Nossa, eu não sabia que você estava noivo. Deve ser bom amar e ser amado. Não sei se a amo. No começo parecia amor, mas agora parece uma obrigação casar com ela. Então por que casar? Devo assumir minha responsabilidade. Oh, entendo. Agora tem que ir. Até mais tarde. Tchau. Por que se casar se não ama a pessoa? Eu nunca me casaria com outra pessoa além da pessoa que eu amo. Rick, mesmo que você esteja nos braços de outra pessoa, você sempre terá o meu amor. O que devo fazer? No casamento...
Está pronto para o seu casamento? Estou e não estou. Deve ser difícil tomar uma decisão que vai mudar toda a sua vida. Sim, ainda mais agora. Depois que você voltou, eu voltei a sentir algo. Algo que eu nunca senti há um bom tempo. É o mesmo que eu sinto? Sim. Obrigada por escolher o meu amor, Rick. Todos esses anos sentindo seu amor e te amando de volta me fez perceber que não há nada mais humano que o próprio amor. 60 anos depois. Sinto que meu dia de partir está perto. Mesmo não envelhecendo, a minha hora também está chegando. Como? Você é imortal? Não. Eu pedi ao doutor para me programar com uma data de validade. Como eu poderia ser humana se eu vivesse eternamente? Quando você partir, partirei com você. Esse amor que eu sinto por você é algo que eu não esperava. Você fez eu ser o homem mais feliz da Terra. Você me fez sentir viva, como ninguém jamais fez. O amor é imortal. Você pode negá-lo, sufocá-lo, encerrá-lo, mas ele nunca morre. Fim!